Como sempre, mais um vídeo Auto Center FR. O que temos para hoje? Hoje nossa oficina é GM Cruze, relato do cliente, veículo falhando, tá? Balançando o motor e barulho lá atrás do carro. Fala assim, ó, Fábio, o interessante é que esse carro funciona, ele falha e tem um barulho aqui nos bancos traseiros, um barulho batendo, tu. Não sei o que é. Vamos lá pro diagnóstico? Simples. Segue a dica aí, vamos lá, ó. GM Cruze, dá a partida pra mim aqui, ô Lucas. O cliente relatou que o veículo falha, tá? Tem um falhamento no motor, tá? E tem barulho no carro, tá? O carro tá funcionando. Procurando, boa sorte. Ó, veículo funcionando. Deixa eu ver se já tá fazendo barulho. Pode descer, Lucas, aí, pode descer. Só que eu vou levantar o carro. Deixa eu ver se já tá fazendo. Levanta o carro pra mim, por favor. Vai levantar o veículo aí, ó, pra gente. Ó, presta atenção. Ô Lucas, você se lembra que você tem calcinha de segredo? Sim, tem calcinha de segredo. Você lembra que você tem segredo? Segredo. Parou o barulho, mas você sente um barulho no tanque. Ó o barulho do tanque, ó. O cliente até pensou, tem um barulho no escapamento, o veículo falha. Ó, tá funcionando o carro, tá vendo? Você não escuta, mas você sente o motor chacoalhando bastante. Vamos lá. Ó, já vai começar a fazer barulho no tanque de novo. Escuta uns estalos dentro do tanque. Uns tec, bastante barulho, tá? Viu aí? Uma coisa que é muito importante, vocês vão perceber que vai ter muito barulho, porque o carro está funcionando pouco e está um pouco acelerado. Quanto mais acelerar, mais barulho vai fazer no tanque, tá bom, pessoal? Quanto mais acelerar, mais barulho vai fazer. Vou te mostrar o defeito do carro, qual que é. Vamos lá. Tá bom? Desce aí, Lucas. Ó, eu vou abrir agora a boca do tanque, vocês vão ver. Descendo o veículo aí, ó. Vocês vão ver, vou abrir agora a boca do tanque, vocês vão ver que tem pressão no tanque, tá bom? Tá gerando uma pressão dentro do tanque, derivado de um componente que está ali na frente. Ó, presta atenção, ó. Ó. Pressão gigantesca no tanque. Beleza? Qual que é o defeito do carro, pessoal? Vamos lá. O defeito do carro é a válvula de canister, tá? Essa válvula aqui, ó. Ela fica aberta direta. O que que acontece? O coletor de admissão fica sugando o tanque, os gases o tempo todo, né? E vai murchando o tanque, tá? E vai murchando o tanque. O que que nós temos que fazer aqui, ó? Trocar a válvula de canister e o filtro de canister, tá, pessoal? Por que que acontece isso? Principalmente também no filtro. Por quê? Porque os caras abastecem. Aprenda uma coisa, abastecer o carro
Parou no automático, não enche mais. Então nós vamos fazer o que? Vamos trocar a válvula de canister, tá? A válvula de canister e o filtro de canister. Ó, o filtro do canister tá aqui, ó. Chegou um original, tá? GM. Aqui, ó, show. Filtro do canister, novo, original, tá vendo? Emaille. Filtro do canister e a válvula de canister, tá, pessoal? O que que danifica o filtro de canister? Os abençoados vai abastecendo aqui, ó. Abastece, abastece, abastece e não para no automático. Para, quer encher até a boca. Aí você danifica o filtro de carvão ativado. É o filtro do canister. E a válvula, ela tá aberta direta. Por isso que tá murchando o tanque. Eu vou te mostrar pra vocês aqui agora. Desliga lá, Lucas, o carro, por favor. E tira a válvula pra mim, por favor. Lucas vai desligar o carro e vai tirar a válvula. Vamos lá. Puxa aí, desliga aí. Tira a válvula pra gente. Ó. Obrigado, obrigado, Lucas. Ó, presta atenção, ó. Eu vou assoprar, ó. Tá vendo? Essa válvula ela não pode ter passagem, ó. Válvula de canister com defeito. O que que acontece? O motor, através da depressão do motor, ele fica sugando o ar do tanque, vai murchando o tanque. E quem faz a outra função é o filtro de canister, também que tá com defeito. Vamos lá, ó. Abre aqui pra mim, Lucas, por favor, essa aqui, essa novinha. Ó, o Lucas já peguei aqui, ó. Aqui, ó. Já peguei uma nova, tá? Original aí, ó. Genuína, tá bom? Ó. Made in Germany, original. Ó, a diferença, olha aqui, ó. A velha e a nova. Olha aqui, eu vou assoprar agora. Olha aqui, ó. Com a nova, tá? Ó. Ó. Travada, boa, tá bom? Ó. Nada. Ó. E a outra você vai vir aqui, ó. Aqui, ó, as duas na mão. Ó. Beleza? Lucas, já coloca essa válvula nova pra gente. Aí o Lucas já vai colocar a válvula nova, tá? Já vai instalar a válvula nova pra nós. E também já vai trocar o filtro de carvão ativado, beleza? Vocês viram aí? Por que que o veículo falha, pessoal? Porque o veículo, vamos lá, existe já o combustível que vem pelos injetores, né? Fazendo o seu trabalho. Mas também o que acontece? O vapor de combustível enriquece a mistura e deixa o curto e longo prazo desse carro totalmente louco. E por isso que o veículo falha. Porque o curto e longo prazo é mudado através do vapor de gasolina que vem através da válvula de canister. Beleza? Então, o falhamento é a válvula, tá? E o barulho derivado da válvula puxando, pressurizando o tanque, tá bom? Vamos trocar agora tanto a válvula quanto o filtro e volto com vocês aí. E vamos entrar no scanner para ver como é que tá. E vamos configurar, né, de novo o curto e longo prazo desse carro. Aqui no nosso Cruze, pessoal, já desmontamos, tá? Desmontado o filtro do canister. Tá aqui, ó. O filtro velho aqui e o filtro novo. Como saber se tá com excesso de peso? Com balança, tá? Vamos pegar esse filtro aqui agora e vamos pegar esse filtro aqui agora. Vamos ver a diferença desse filtro para esse filtro em gramas, tá? Se tem contaminação, se entrou combustível aqui dentro, a gente vai saber pelo peso. Pega os dois aí, Matheus. Os dois filtros para mim. Traz aí, vamos ver aqui, ó. Como que eu vou saber? Com a balança, tá bom? Ó, tá aqui uma balança. Primeiro coloca o filtro velho, Matheus. Ó, 887 gramas, tá? Quase 1 quilo o filtro velho. Tá vendo ali, ó? 887. Pega, tira esse daí, Matheus, coloca o filtro novo. Tá vendo? A 50 gramas de diferença, pessoal, é a sujeira, tá? Tira de novo, Matheus. Coloca o velho. Tá vendo? 887. A 50 gramas é o líquido que entrou por aqui, tá, pessoal? Ele contamina pouquinho, mas tem. As pessoas abastecem demais, enche
a gasolina entra nele, né? E deixa ele mais pesado, né? E também seca, né, pessoal? Tá bom? Mas você vê, ó, tem sujeira. É pouca coisa, mas tem, tá? Olha lá, 50 gramas é muita coisa, beleza? Como se tivesse 50 ml de combustível aí dentro, com ele pesado, mais sujo, ó. E você mexe ele também, ó. Você sente ele chacoalhando, tá bom? Então vai aí, beleza? Pouca coisa, já cheguei a pegar aqui até quase 200 gramas de diferença, cheio de combustível dentro, porque as pessoas abastecem até a boca lá e não pode, beleza? A diferença está aí. Um abraço aí. Agora vamos montar o filtro novo, entrar com o scanner no carro, tá? E configurar o curto e longo prazo, beleza? Aqui, pessoal, no nosso Cruze, tá? Já entrou aqui com o aparelho, presta atenção. Vou mostrar para vocês aqui a configuração que tá o carro. Estou usando um Multimec, tá? Olha lá, taxa de álcool tem 25%. Então esse carro está na gasolina, né? Só que o interessante aqui, se vocês observarem, eu vou colocar para vocês aqui, ó, o longo prazo, tá vendo? Tá menos 12 lá, tá vendo? Esse carro está empobrecendo, ó. Ajuste de combustível a longo prazo, LP, menos 12. Por quê, pessoal? Porque ele estava recebendo o vapor de gasolina através da válvula de canister, tá? Então vamos fazer o seguinte, ó. O veículo tá funcionando, tá vendo? Ó, ele está aí, ó. Agora está enriquecendo, tá vendo? Com mais 14. O que nós temos que fazer? Toda vez que você troca isso aí, você vai examinar o óleo do carro para ver se não está contaminado. O óleo se não está contaminado, tá? Olhar o óleo, olhar as velas, ver se não tem contaminação, para que isso não venha acarretar, modificar o longo e curto prazo. O que eu vou fazer agora? Eu vou ajustar, tá? Vi que tá tudo ok, tá bom? Vou vir aqui, ó. Falhando a comunicação, pera aí. Ah, eu desliguei o contato, né? Vamos lá, ajuste de novo. Ó, você tem várias coisas aqui, ó. Reset no aprendizado da marcha lenta, reset na atuação do circuito A2, aquecimento, posição da embreagem, tá, ó. Você vai vir aqui, ó. Reset no aprendizado da marcha lenta, tá aí no circuito A2. Primeiro você vai fazer isso aqui, ó. Executando. Reset no aprendizado da marcha lenta. O corpo e borboleta do carro tá limpo. Tá fazendo aí. Processo concluído. Vamos lá. Vamos resetar os adaptativos, né, da sonda. A mesma coisa. Aí, efetuando o comando. Por que a sonda, pessoal? Quando você zera a sonda, ele vai fazer todo o aprendizado do curto e longo prazo, tá? Reset no adaptativo no circuito do O2, né? Que é o aprendizado da nossa estequiometria. Processo concluído, tá? O resto não precisa ser feito, como ajuste de combustível, essas coisas, nada. Mas vamos dar partida no carro, tá? Ele vai fazer todo o aprendizado agora. Ó, vamos voltar aqui. Leitura dos parâmetros, vamos lá. Tempo de injeção ok, taxa de álcool tá a mesma coisa, mas vamos lá pro curto e longo prazo. Ah lá, ó, tá vendo? O que acontece? Tá vendo? Quando você ajusta o curto e longo prazo, olha lá, ele fica agora menos, tá vendo? É entre menos 10 e mais 10, tá? Menos assim,
Geralmente fica entre 5 e 10, 5 e 10 parado, tá vendo? Mas olha o ajuste a longo prazo, quase zero, né? Menos 1, tá quase zero, tá perfeito. Ele está fazendo um aprendizado agora. O que é o correto, né, pessoal? O que vamos fazer? Esse carro vai ficar, deixa eu deixar a câmera focar. Esse carro vai ficar top quando ele pegar uma estrada. Aí esse ajuste vai ser feito uma afinação do ajuste longo prazo através de rodovia. Então a gente faz isso aqui, mas explica para o cliente que ele tem que andar com o carro, né? Para que isso venha fazer a afinação da mistura do carro, beleza? Vocês viram aí, pessoal, barulho no tanque derivado a válvula, né, de canister com a abertura direto. Os gases o próprio coletor ficava sugando o tanque, e também o filtro de carvão ativado, o próprio filtro do canister também obstruído. Por quê? Porque as pessoas enchem demais o tanque e esse combustível vai dentro do filtro e vai umedecendo ele vai parando de fazer a sua funcionalidade. Beleza? Aprenderam mais essa aí? Muito bem. Mas o que eu falo sempre, né? Primeiramente, agradeço a Deus, agradeço a vocês que nos acompanhem, Deus abençoe e até o próximo vídeo.